E aí, galera, beleza? Eu falando no outro vídeo lá sobre problema de baixo do componente com passagem, eu peguei mais uma interface aqui que me parece que está com esse problema. Aí eu vou mostrar para vocês como se sucede isso aqui. Ele está com um cara que está com um culto debaixo da tecla, do que eu falei no outro vídeo. Já que eu peguei, vou mostrar a matar a charada. Isso aqui é minha caixa de interface, certo? E vocês tirar a dúvida de vocês aí. Essas teclinhas aqui dessas BW da Brastemp aqui é diferente da CPU. CPU é fácil. Essas daqui, quando você vai extrair essas microchaves, qualquer tipo de componente aqui, tem que ser bem delicado, bem tranquilo. Senão vocês estragam a trilha. É muito sensível. Tudo pequenininho. Certo? Essa tecla aqui, ela está com suspeita que está em culto essa placa. Eu vou mostrar o que sucede. Ah, a interface nova também. E essas são muito frágeis. Quando você vai tirar essas teclas, tem que ter maior cuidado. Maior cuidado. Vou mostrar o teste para ela, para vocês. Quando vocês veem a suspeita, né? A suspeita. Essa tecla aqui. Aí tem aqui é fácil. Eu coloco o mutim. Até aqui tudo é fácil de você identificar. Você coloca o mutim. Apertei. Isso está com suspeita que está em culto essa placa. Certo? É aquilo que eu falei no outro vídeo lá. Deu para entender, né? Lateral, lateral, lateral e ponta. É que essas interfaces ela tem um silicone. Vendo? Aí quando eu aperto, lateral e ponta. Está mostrando que a tecla está funcionando. Agora para saber mesmo, eu tenho que tirar essa tecla fora e fazer aquele rastreamento que eu falei. Depois, fora do componente. Para ver se a trilha está em culto. Porque na hora que eu tirar esse componente aqui, não pode dar passagem. Só pode dar passagem na trilha. Do jeito que eu estou fazendo aqui, não pode. Então, vou limpar o ferro. E como eu peguei ela e falei, os componentes, isso é link, CNK, tudo, é tudo a mesma coisa. Antes de colocar o outro componente, tem que conferir se não está em culto. Você vai perder o trabalho e o componente novo que você vai colocar. Foi para tirar ela, você tira um excesso, que eles têm um excesso de solda na cabeça. Um sugador dá para tirar esse excesso. Desse jeito mesmo, bem devagarzinho. Ela subir suave. Ela descolou já. Descolou. Agora aqui vem o teste agora. Agora já não pode dar na lateral. Se tiver na lateral, essa interface aqui está em culto. Vou colocar na lateral direto. Olha lá. Tem aqui nada. Vamos para o outro. Ó, nada. Certo? Aqui vai dar. Nas duas retas dá. Porque as duas retas é a trilha. Viu? As duas retas é a trilha. Olha. Mas nas lateral não.
Qual era a tecla mesmo, você vê aí, a tecla tava funcionando, né? Olha. Na lateral não tem. Então o problema era a tecla mesmo. Lateral, lateral, ponta com ponta. Ponta com ponta nada e ponta com ponta nada. Então ela, a própria tecla estava com defeito. Você vê quando você tira com direitinho? Certo? Mas se você forçar a barra, você queima essas trilhas aqui. É bem frágilzinha. Vou colocar outra. No lugar, amassa a cabecinha dela. Aí você vê, ela tá dando passagem nos quatro e não tá avançando, né? Agora é só soldar ela. E já foi. Confere. Vê se confere agora. Tava dando nos quatro. Ponta com ponta. Ponta com lateral. Lateral. E zerou. E zerou. E era a tecla. Opa. E era a porcaria da tecla. Aí você vê aí, a tecla estava acionando. É isso que você tem que ficar de olho. Que dá esses BO aí também. Tava com suspeita que era curto. Mas não era curto. Agora eu vou apertar. Apertei. Tirei o dedo. Apertei. Tirei o dedo. Na outra ponta. Apertei, tirei o dedo. Certo? Você vê, ó, que tava dando nos quatro. Em cima, certo? E no dia de baixo. E a tecla tava acionando, que não pode. Estava aparecendo um culto. Você vê, intacto também. Nada de mexida, tá vendo? É a mesma dela. Tá? A versão 3. Intacto. Vou abrir mais um pouco aqui. Aqui ó. Ah, intacta também. Não passei teste em canto nenhum, porque não precisou passar teste. Não tem marca de furo, de motinho, nem nada. Não. Por que não precisou de passar teste? A placa aqui está morta. Morta, como eu falei para vocês, você vai pelo mais fácil. Aqui, porque como é que é o mais fácil? Você vai na... Tá morta, né? É alimentação. Você vai na alimentação, tá? Na alimentação. Você entrou, tem que sair. Aí você vai... Você vem no primeiro aqui, nessa resistência resistor aqui, ó. Tem passagem e continua. Quando chega aqui nesse resistor aqui, ó. Tá morto. Esse resistor está em curto. Aqui, ó. Tem passagem. Aqui nada. Não precisa nada. Está morto. Aí quando esse resistor aqui, quando está com esse problema aqui, para você evitar danificar a placa,
Né, na placa intacta. A placa está intacta. O que é que você tem que fazer aqui? Ó? Só que no lugar desse tirar esse resistor aqui, tirar o lacre aqui, esse silicone, você corta o pezinho do resistor aqui, ó. Você corta e solda as pernas dele. A placa fica do jeito que está. Mesma coisa quando você faz um jump numa 220-110. Quando cheguei já vi que está morto aqui. Eu que ainda fiquei para pôr ao vivo. Vou trocar isso aqui para vocês. Vou mostrar que está morto. Vou colocar até a interface no lugar agora, lá mesmo. Fica a dúvida, né? Tem que acender e apagar, como vocês sabem, né? Olha lá. Nem acende, nem apaga. Tá ligada. Certo? Olha. Opa, deve delegar o ferro, mano. Então vou dar vida para ela. É simples, só trocar esse resistor aqui. É VaptVup. Pô, aí você vem aqui, você corta a perninha dele aqui, ó. Cortou a perninha dele. Tá? Vou pegar o outro resistor aqui. Vou botar aqui. Olha o que a gente vai fazer aqui. Aqui você vai dar um pingo de solda aqui. Não precisa nem de muita coisa. Vou calçar o negócio aqui. Dá um pingo de solda na cabeça dele. Pronto. Aí vem no outro. Já foi. Vou pôr o 4 aí aqui que eu... Vou abrir um pouco aqui. Pinguinho de solda. Pronto. Vem com o motivo, confere. Certo? E já deu. Certo? Tava morto. Agora vamos fazer a mesma coisa. Vamos ver se acende e apaga agora. Olha. Viu?
resistorzinho, uma teclazinha, uma interface. Você sabe quanto custa essa interface, né? Olha. E a tecla agora, tá funcionando? Tá vendo, né? Fica escuro. Ah, tá. Avança e tapa também. Aqui é meio clarão aqui. Liga, desliga. E tá aí, duas placas. Duas placas. Zerada. Agora eu peguei aquela interface, que era aquele lá. Você viu, né? Eu apertava. E dando passagem nos quatro, tudo quanto é lado. E a tecla funcionando. Mas não pode estar ligado. Quer dizer que ela ficou encostado alguma coisa, agora depois que eu tirei, esquentou, ela delatou, voltou ao normal. Mas vocês viram no começo, quer tirar a dúvida. Tá aí, ó. Não precisou mexer na, tirar o lacre da placa. Não precisou tirar o lacre. E tá aí, o resistor novo no lugar. Só fazer uma ponta assim, você faz uma ponta assim nos pezinhos. Aí você evita tirar a membrana aqui, tá tudo bonitinho, novinho. Certo? E o dele. Olha o dele aqui. Tá vendo? Não tem passagem. Tá morto. Não tem passagem, não dá, não. Não passa pro outro lado lá. Então, beleza? Mais uma dica. Eu já fiz vários vídeos de coisa aí. Eu não sou eletrônico. Eu dou minhas catucadas e mando vocês catucar. A situação dessa aqui. Só que esse defeito aqui, você viu? Ele tapeava você, porque geralmente a tecla não funciona. Aqui não, a tecla tava funcionando. Tava parecendo que tava em culto. Foi por isso que eu peguei essa, fazer esse vídeo. Parecia que tava em culto. Porque quando você tira o componente, o que você passa lá tem que estar aberto. Você tirou o componente. Não, mas quando ele está em culto, ele dá passagem, porque está fechando. Tem igual o Link gosta de fazer muito isso. Você tira pensando que é ele. Não, mas ele está em culto. É com alguma coisa passando. Eita aí, ó. Novinha em folha, vai para coleção. Coleção. É uma 104-48-499, tá? E a interface também. Eu ganho. Fabricante dança. Então, espero que tenha valido essa dica aí. Brasil, Norte, Sul, Leste, Oeste, Paraguai, Uruguai, Argentina. Estamos aí, beleza?